Limite de tamanho. Bota o som do coisa que os outros foram-se embora. E ela tá andando por esse mato desse lado. Eu tô achando que eles estão aí com sede. Estão procurando água. Choveu hoje. Eles beberam água aí na... O bicho de ovo, ele queria banana também, mas só que tá ruim, assim, podre, né? Aí ele bota a boca e... Tá. Olha ele vindo com barulho. Esse é grandão, é bem um macho. fofo. Ei, Será? machinho, vem cá. É, os maiores são machos. Ai, susto. Eles vão comer. Ele é brabo, esse, mãe. É não, não. Olha ele chamando ele. Ele chamou os outros. Tá vendo? Ele é o líder do bando, esse daí. Ele fez assim, pode comer, galera. Tá gostoso. Ele chamando. Ai, que lindo. É uma família, né, mãe? Lindo, lindo, né? É uma família, né? É uma família. Muito lindos. Mãe, estão tudinho aqui comendo a banana. Tem 4 comendo banana. Caiu. Bota outro. Olha você, eita. Bota. Então, Ele tá estranhando nesse. Tá perguntando o que é isso, o que é isso, o que é isso. Não tô vendo. Diz Eita, que eles tá ficam... muito longe. É de estresse, viu, esse grito aí deles. É de estresse. Estão com medo, eles estão com medo. É um objeto estranho, é você. Peraí, deixa eu botar aqui. Deixa eu botar lá. Você tem que botar enfiadinho bem direitinho, mas senão cai. Eles comem depois quando cai no chão. E outros bichos comem também. Poxa, eu continuei gravando. Mãe. Pega a outra que caiu no chão. Eles vão comer, eles descem. Olha quantos. Eu queria pegar um no colo.